Estamos em direto ao quartel do Carmo, que está cercado pelos militares. O capitão Salgueiro Meira fez um ultimato, mas as portas continuam fechadas. Viu-se um clima de grande tensão, já foram disparados alguns tiros. Não sabemos ao certo o que está a acontecer. Apesar dos avisos dos militares, vários populares vieram para a rua ver o perto deste cerco. Também nos vamos continuar aqui, no quartel do Carmo.